Yahoo. Allez, gars. Allez, tiens, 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 tiens. Allez. Maravilha. Ah, lá pra você, cara. Aqui tá difícil, cara. O dia tá difícil pra caramba. Ainda peguei uma traíra boa ainda. Com a Curisco. Curisco 70. Show de bola. Tava meio desanimado já. Minha trairinha boa. Show de bola. Show de bola. Passando com o risquinho devagarzinho nas beirinhas. Aí entrou essa bitela. Só liga aí.